pero papá ya no quiero Alguém tá com pertinho. É legal, hein? Ele só não vai lembrar daqui uns 5 anos, né? É, não vai lembrar. Né? Mas o pai sempre vai falar que já foi. Já foi, já foi, já tá bom. Já foi. Brinquedo aqui é muito caro, mas já não vai pagar. Já foi, filho. A gente vai andar no teleférico do Morro do Alemão, que é um real. Atenção! Cuidado com os lados no embaixo e desembarque.